Olá, tudo bem? Organizar as finanças e fazer o bom uso dela não é fácil. Conhecer os seus bens, direitos e obrigações fará com que o seu controle patrimonial seja mais efetivo, a fim de sempre ter as dívidas controladas e nunca gastar além do que se ganha. O profissional da contabilidade é responsável pela colaboração nestes entendimentos e por zelar pelo patrimônio das pessoas físicas e das pessoas jurídicas. Gostaria de ressaltar a importância do contador na orientação e execução para abertura e acompanhamento das empresas, contribuindo para o seu crescimento e desenvolvimento. Não posso deixar de destacar do cuidado com as pessoas físicas, em que a população tem o contador como um aliado para entender as demandas fiscais, contábeis e, principalmente, para a tomada de decisões para fazer o melhor uso dos recursos disponíveis diante desse cenário que nós estamos envolvidos. No uso das suas atribuições, o contador cuida das finanças do indivíduo e das empresas, a fim de gerar informações úteis para os melhores encaminhamentos com as suas rendas, despesas e investimentos. Neste mês de setembro, no dia 22, comemoramos o Dia do Contador. E na qualidade de profissional da contabilidade, não posso deixar de parabenizar os meus e minhas colegas de profissão. Pela importância e essencialidade, tenho orgulho de ser contador. Acredito no profissional contábil e em tudo que podemos oferecer para a nossa sociedade. Conte sempre conosco. Parabéns para todos os contadores e todas as contadoras.